¿Qué tal? Me había pasado. A mí me son tan parecido, ¿por qué? Manda de lado comigo, vem cá. Você não aparece por quê? Ó, põe a mão na parede aqui. Ó, a minha mão reflete. Eu não tô entendendo o que tá acontecendo. Não vou usar esse batom, não gostei da cor. Não? Você está se comigo? Você não achou? Volta aqui.